Vem que vem aqui! Chorou!
vir quando ele estiver no rebote para ele encostar, não é afastar não, pô.
Vai, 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 vai
chutou o chão, mano. Vai chutar o chão. Agora. Vem! Tira daí, tira. Ali, ali. E agora? Foi nada, filha da puta! Oh.
meio dos dois, ninguém pega, ninguém sobra. Pega! Respeita o quadro, sobra, pô! Patrick, avisa aí, perdeu a bola, voltar rápido, joga na jogada. Voltar rápido se perder. Mas não vim pro tocando, não. Na rua! Breu! Breu!
ele, senão eu vou perder a linha com ele. Porra, tá com essa bola, mano. Vai subindo, vai.
Pô, tu vende a bola aí? Tu vende a bola aí? Quase que ele. Sabe por quê? A bola é aqui, aqui, a bola aqui é aqui, ó. Viaja, viaja! Isso! Sai, sai, sai! Você viu o vento que fez? Você viu o que o vento fez? Tu viu? Quase que te traiu, tu viu? Ela ia aqui fora, ela mudou. Tá ligado? Cara, eu vi essa bola. Sem brincadeira, eu vi essa bola dentro do gol, mano. Porque ele deu meia parada. Ele deu meia parada pensando que a bola ia fora. Isso! Isso aí!
jogador na bola, tira a mão dele. Isso, zagueirão! Show, show, show! Na bola, tira a mão, tira a mão! Só bola, só bola! Só bola, sem falta na bola! De novo, só bola! Isso, caramba! Boa! Cabeça, cabeça nela! Acabou aí, acabou a jogada. Vem, Bandinho!
Pessoal! Padinho! Foi sem cavaco, ó! Passando, caramba! Amor! Viaja essa bola, viaja, viaja, viaja! Viaja! Vem meu 11 com ele, vem! Não pode, não pode! Foi, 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 foi
Vou levar. Ei!
chato, mas teve o erro. Thank you.
Voltou marcando! Volta marcando! Ganhamos essa bola! Na marca do pênalti! Na marca do pênalti! Vamos, entra! Entra! Vamos, Cavaco! Volta! Volta, Cavaco! Você está marcando! Volta! Mas aqui não, aqui não. Acompanha! Acompanha aí, ó! Você é alto! Acompanha lá o 13 aí, ó! Tá solto! Marca logo! Marca logo! Ô, Vinte! Vinte, marca, porra! Marca! Ô, onde, porra! Tá solto aí, ó! Tá solto! Em cima! Coidinho! Aquece, Lucas, aquece, Lucas. Aquece, aquece, aquece. Costa, vai, vai, meu 11, vai! Acabou aí, ó! Isso! Ei, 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 Vandinho, Vandinho, olha pra cá, Vandinho, Vandinho!
direita! Vai jogar no meio! Jogar no meio! Gol! Vem, caralho!
Vamos, Daniel, volta pegando, Daniel. Olha lá, meu lateral, olha lá, meu lateral. Vai, meu lateral, vai na tua, lá. Ó. Ei, vai na boca, pra trás, vai na boca. Vai na boca, pra trás, vai dando breu. Vai dando breu. Vai dando breu aí, caralho. Daniel, fica aí, Daniel. Ô Daniel!
bola. Caralho! Estoura essa bola!